começar a nossa aula, vocês coloquem aí o nome no chat, por favor, tá? Para confirmar aqui a gravação, tá bom? Vamos lá, então. Então, pessoal, página 151 da apostila, então. Currículo em Ação, volume 1. Situação de aprendizagem 5. Começa lá na atividade 1, curiosidades, animais mais pesados do mundo. 1.1. O rinoceronte branco é a maior das cinco espécies existentes de rinoceronte. Olha que interessante. Em média, ele pesa um pouco mais que um hipopótamo, apesar de haver uma considerável sobreposição de massa corporal entre essas duas espécies. Tem corpo maciço e cabeça grande, pescoço curto e grosso. O comprimento total da espécie é de 3,7 metros a 4 metros nos machos. Vamos grifar essas informações que aparecem em números, tá? Que pesam 3.600 quilogramas, em média. Nossa, é muita coisa. E de 3,4 metros a 3,6 metros nas fêmeas, relativamente mais leves, com 1.700 quilogramas. Então, olha lá as fêmeas. Elas são. Opa, peraí. São um pouquinho menores e mais leves, tá? A altura no ombro varia de 1,70 a 1,86 no macho e de 1,60 a 1,77 metros na fêmea. O tamanho máximo que a espécie é capaz de atingir não é definitivamente conhecido. Espécimes de até 3.600 quilogramas já foram registrados, mas sabe-se que o maior espécime tinha cerca de 4.530 quilogramas. Nossa, é muito grande. Letra A. Quais são as grandezas envolvidas nas informações apresentadas? Então vamos lá, vamos pensar aqui. Então, o que que a gente percebeu aqui? Quando a gente leu o texto, apareceu muito assim, falando de quilogramas, né? E de metros, né? Vou grifar outras aqui, ó. Metros. Então, teve informações envolvendo quilogramas e metros. Então, gente, para a gente recordar, né? Porque aqui perguntou aqui, ó, quais são as grandezas envolvidas nas informações apresentadas? Grandeza é tudo aquilo que a gente pode medir, tá bom? Tudo que a gente consegue medir é uma grandeza. Então, essas grandezas destacadas aqui a gente consegue medir. Inclusive, a gente tem até instrumentos de medida, né? Para quilograma, a gente utiliza uma balança. E para medir metros, a gente utiliza uma trena ou uma fita métrica, tá? Ou outros instrumentos até mais modernos. Então, na letra A, a gente responde aí: quais são as grandezas envolvidas nas informações apresentadas? Então, a gente teve a grandeza massa, tá? Massa, né, que é relacionada ao peso, entre aspas, de um corpo, e a grandeza comprimento, tá? Comprimento. Então, essas duas grandezas. Letra B. Qual é o comprimento? Tá vendo? Quando ele pergunta isso, qual é o comprimento? Ele está se tratando de uma grandeza. Qual o comprimento aproximado de um rinoceronte branco? E a altura de seu ombro? O comprimento aproximado de um rinoceronte. Ô, professor, Oi. eu vou sair aqui pelo celular e entro pelo notebook, beleza? Certo. O comprimento total da espécie é de 3,7 a 4 metros nos machos, que pesam 3.600 quilogramas. Então é isso, o comprimento aproximado. Então vamos aproximar para 4, tá? E a altura?
Altura de seu ombro. Altura no ombro varia de 1,70 a 1,86. Vamos aproximar os dois, tá? Então vamos colocar aqui, ó, 4 metros e 1,80. Vamos colocar 1,80 para aproximar, tá? Já que vai de um para outro, altura do seu ombro. É muito alto, hein? Pensa, uma pessoa. Né, eu do lado ali do bicho. Eu tenho 1,81 m. Quer dizer, eu bato ali na altura do ombro deles ali. Né, aqui. Acho que deve ser aqui o ombro do bicho, né? É muito alto, né, também esses bichos aí. Muito alto, muito comprido. Tamanho de um carro, né? Eles têm. Letra C. Qual é a massa aproximada de um rinoceronte branco macho e de uma fêmea? Como ele quer aproximado, ó, do macho a gente grifou aqui 3.600 e da fêmea 1.700. Massa, né? Massa é uma grandeza, tá? Então, ó, massa também é uma grandeza. Vamos grifar essas grandezas que eles estão pedindo. Então, ó, comprimento, massa, tudo isso são grandezas. Tá? Então, olha lá, do macho é de 3.600 quilogramas e da fêmea é de 1.700 quilogramas. Tá? É isso aí. Número 1.2 agora, ó. A fim de auxiliar na escolha da quantidade de ração necessária para o desenvolvimento de um cão filhote, tá? Os pacotes de ração trazem informações importantes, como as apresentadas na tabela. Então, aqui tem uma tabela onde eu tenho aqui o peso do cão em quilogramas, a quantidade diária, né, que ele vai estar consumindo de ração. E aqui eu tenho tempo, né? De vida deles, né? Tempo de vida, ó. Até 80 dias, essa quantidade. Até de 80 dias a 180, essa quantidade. E de 180 meses a um ano, essa quantidade. Só que eu achei estranho aqui. Eu acho que tem um erro nessa tabela. Porque aqui fala de 80 dias a 180 dias. De repente, 180 meses. Gente, 180 meses é muito tempo. Se 12 meses é um ano, 180 meses dá mais de 10 anos. Tá errado aqui, ó. Chama um erro aqui na tabela. Tá aqui, não é 180 meses, não. Se fosse, o cão já teria morrido. Né? Tem cachorro que nem vive tudo isso. Mas. Professor, Oi. vai virar para colocar de 10 meses ou 18 meses, aí acabou saindo um 0, um 8. Sim, mas aí passa de um ano, né? 18 meses. O erro tá na palavra mesmo, né? Ó, que fala se é mais de um ano, 18 meses ia passar. Porque se aqui termina em 180 dias, aqui também tem que ser 180 dias, tá vendo? Então é de 180 dias até É um ano. verdade. Então aqui que tava errada a palavra meses. Então arrumei aqui, ó, coloquei dias, tá? Então, reparem aqui que a tabela ela tem um peso do cão. Então, você vai de acordo com o peso, porque tem o porte do cão, né? Pode ser porte pequeno ou porte grande. Então, aqui, ó, de 2,2 a 4,3 quilogramas, você vai seguir essa faixa. Dentro dessa quilograma aqui, ó, dessa massa do cão, né? De 4,3 a 6,7, essa faixa. De 6,7 a 12,5, essa faixa. De 12,5 a 23, né? Quilogramas esta faixa e de 23 quilogramas a 29,3 quilogramas a última faixa. Então tá, a gente já entendeu a tabela. Então a gente vai olhar o peso do cão, o tempo de vida dele e a gente vai determinar quantas gramas de ração por dia a gente vai servir então para eles. Oi, Ana, pode falar? Professor, que página é essa? Página 151, tá?
Tá, Professor, obrigado. até que página a gente vai dessa? Dessa apostila, vamos ver até quanto a gente. Vamos tentar fazer mais essa outra, ó, 152, tá? Porque a aula é simples. Vamos ver se vai dar tempo. Tá? Professor, Oi. eu tinha parado na página 155, sabe? Aí hoje eu vou terminar já de. Aí eu mando a foto. É Daí. verdade, professor, eu também. Tá bom, não tem problema. Combinado, viu? Então vamos lá, gente, ó. Letra A, né? Então relacionada aí à tabela que a gente acabou de analisar. Qual será a quantidade diária de ração para um cão com 10 quilogramas? Vamos grifar, ó, 10 quilogramas e 120 dias de vida. Então vamos ver. 10 quilogramas com 120 dias de vidas. Ó, 10 está nessa faixa aqui, ó. Que vai de 6,7 a 12. Então, nessa faixa, que é o peso, e 120 dias. Então, nessa outra, ó, que aqui é de 80 a 160. Então, a resposta do problema vai estar dentro dessa. Disso aqui, ó. De 156 a 249 gramas por dia. Então, vamos responder lá, ó. De 156 a 249 gramas por dia. Então, essa quantidade diária de ração que pode ser oferecida a esse cão, tá? Que tem essa característica aqui. Então, reparem aqui, envolveu várias grandezas também. A grandezas quilo, é, massa, né? Que tá. Aqui está em quilograma. Aqui eu tenho a massa da ração em gramas. Aqui eu tenho tempo, né? Grandeza tempo. Falou em dias, tá? Então, várias grandezas. Letra B. Uma pessoa comprou um pacote de 3,6 quilogramas de ração para o seu cachorro, que tem 3,6 quilogramas e 75 dias de vida. Quantos dias será possível alimentá-lo? Então vamos lá, vamos pensar. Ó, o cão ali, o cachorro, tem 3,6 quilogramas, tá? E 75 dias de vida. Então vamos lá, vamos ver aqui, ó, na tabela. 3,6, então vai estar dentro dessa faixa, tá? O cão. E 75 dias de vida, então vai dar a primeira aqui também, ó. Então vai dar essa faixa aqui, ó. Então ela pode servir aí de 77 a 188, 128 gramas por dia. De 77 a 128 gramas por dia. Deixa eu só marcar aqui para a gente não esquecer. Então, a gente viu aqui que a pessoa comprou 3,5, né? 3,5 kg, né? A gente fala também de ração. Quantos dias será possível alimentar? Vamos, então, supor que ele deu o máximo, né, de comida que pode por dia, que é 128 gramas. Para a gente fazer esses cálculos, como aqui, ó, o pacote de ração está em quilograma e a quantidade a ser servida por dia está em grama, a gente não pode fazer conta desta maneira, tá? Misturando aí, grama com quilograma. O que que a gente vai precisar fazer? A gente vai ter que transformar esta informação aqui em gramas, tá? Então a gente vai fazer assim, ó, 3,5 quilogramas para passar para grama. Eu gravei uma aula até falando dessas transformações, tá? De quilograma para grama, a gente vai multiplicar por 1.000, tá? Porque 1 quilograma tem 1.000 gramas. Então, vai ficar 3.500 gramas. A gente, então, para fazer esse cálculo, a gente vai dividir 3.500 por 128. Que é o máximo que ela consegue dar de ração para o cachorro aí, tá? Por dia. Eu vou puxar uma calculadora aqui só para a gente fazer, ganhar tempo, ó. 3.500 dividido por 128 vai dar aproximadamente aqui, né? 27 dias, tá? Porque deu 27,34.
né? Daria para 27 dias e algumas horas, né? Então vamos deixar 27 dias aproximadamente, tá? Então é isso aí. Quantos dias será possível alimentá-lo? 27 dias, tá? Com certeza 27, porque sobra um pouquinho, né? Não dá para 28. Né? 28 não dá. 27 dias dá. É uns 27, 27,5 por aí, né, professor? É. Mas como pergunta em dias, né? Então a gente arredonda dias, a gente tem que falar em valores inteiros. 27, né? A resposta pode ser, tá? Quantos dias é possível alimentá-lo? A gente responde aqui, ó. Resposta. Será possível alimentá-lo? Opa. Por 27 dias. Tá? Alimentá-lo, faltou acento. É isso aí. Vamos fazer um ponto 3 agora, ó. Vamos lá. André foi ao supermercado para sua mãe e comprou alguns produtos. Uma embalagem de manteiga de 250 gramas. Vou grifar isso aí, ó. Um pote de sorvete de 2 kg. 2 kg de tomate. Pode falar quilos, tá? Mas quilogramas é o correto. 2 kg de tomate. Um pacote de arroz de 5 kg. Então, vamos grifar também. Deixa eu puxar, pegar mais cor aqui. E uma lata de leite em pó de 750 gramas. Então, olha lá. Ele comprou um. Dois, três, quatro, cinco produtos, tá? Aí vem a primeira pergunta. Letra A, quantos quilogramas de alimentos ele comprou? Qual dos produtos possui a menor massa? Para saber quantos quilogramas, né, ele comprou, então essa é uma informação aqui importante, ó, a gente precisa somar todas as, né, todas as massas de cada produto aí, né? Professor, Oi. 2 kg equivale a 2.000 gramas, né? Ou não? Sim, Ah, sim. tá. Isso mesmo. Então, olha lá. Vamos pensar assim: se a gente somar o leite, que é 750, mais a manteiga, que os dois estão em gramas, tá? Na hora de fazer cálculo, gente, de soma, subtração, qualquer cálculo com grandezas, as grandezas têm que estar na mesma unidade, nos mesmos submúltiplos ou múltiplos, tá? Então, se tiver em grama, tem que estar tudo em grama para poder somar. Se tiver em quilograma, tudo em quilograma. Então, eu vou pegar aqui, ó, minha ideia é pegar, somar as duas que estão em gramas, que é o leite, né, e a manteiga. Tá? Porque os outros dois estão em quilogramas, os outros três estão em quilogramas. Eu vou somar essas duas aqui que estão em gramas, tá? 5 com 5, 10, vai 1. 7 com 2, 9. Com 1, 10. Então deu 1.000 gramas. A gente sabe que 1.000 gramas equivale a 1 kg, tá? Como ele quer a resposta em quilogramas, eu vou transformar então a embalagem de manteiga mais a embalagem de leite em pó, juntas, dá 1.000 gramas, que equivale a 1 kg. Então, dá, ó, leite mais manteiga, manteiga, né? É igual a 1 kg. Aí depois vem tomate, que é 2 kg. Sorvete, mais 2 kg. E arroz, 5 kg. Então é só somar tudo isso aqui, ó. Ó. 1 com 2 com 2 com 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Total dá 10. Então não vai caber ali, vou escrever. Total 10 quilogramas. Tá? Então quantos quilogramas de alimentos ele comprou? Opa, vamos arrumar espaço aqui. Letra A. Comprou 10 quilogramas de alimentos. Tá?
Qual dos produtos possui a menor massa? Gente, a menor massa é a embalagem de manteiga, tá? Que ela tem 250 gramas. Pensa, 250 gramas é um quarto de um quilo, né? Um quilo, que eu quero dizer, dividido por quatro, tá? Então, um quilo, se você passar para grama, vai dar 1.000 gramas. Dividido por 4, vai dar 250 gramas. Então, a menor, né, massa é a da manteiga. Então, a menor é. A da manteiga. Bom, 250 gramas. Letra B. Se André possui duas sacolas para carregar sua compra, qual é a melhor maneira de colocar os produtos de forma que a massa das duas fiquem iguais? Então, ele teria que distribuir, né? 5 quilos em cada um. Então, coloca o pacote de arroz numa e o restante na outra. Pronto, não tem segredo. Então, colocando. Só o pacote de arroz é metade da massa. Colocando o pacote de arroz em uma sacola. Estou escrevendo. E o restante na outra. Pronto. Tá aí. Tá? É isso aí, pessoal. Essa foi a atividade 1, tá? A gente teria a 2 também aqui, ó. Vocês vão segurar mais um pouquinho para a gente fazer só até a 2? Vamos? Então vamos lá, ó. Sim. Aui. O litro no cotidiano. Rafaela decidiu fazer um piquenique com suas amigas na chácara da sua avó Ana. A pedido de Rafaela, sua mãe comprou 4 litros de água de coco. Eu vou grifar isso aqui, ó. Se a mãe de Rafael usar copos com capacidade de 250 mililitros, quantos copos de água de coco poderão ser servidos? Então, o segredo desse exercício, gente, é saber que 1 litro equivale a 1.000 mililitros, tá? Vocês têm que saber que a palavra M, né, minúsculo aqui, ó, na frente de qualquer grandeza, significa milésimos, tá? Seria assim, a milésima parte, tá? A milésima parte. Então é como se fosse assim: você precisa de 1.000 delas para dar uma parte toda ali do litro. Tá? Então 1.000 mililitros equivale a 1 litro, tá? Seria a milésima parte de 1 litro. 1 ml seria a milésima parte de 1 litro. Por isso que você precisa de 1.000 para dar 1 litro, tá? Então, é a mesma coisa do quilograma. 1 quilograma equivale a 1.000 gramas. Tá? É mais ou menos parecido. Então, olha lá, gente. Só que é o contrário, né? Porque lá no quilograma, deixa eu mostrar a diferença, ó. Lá no quilograma, ó, 1 quilograma equivale a 1.000 gramas. A palavra K na frente da grama significa 1.000, tá? Isso aqui significa 1.000. Por isso que é o contrário ali. Mas dá mais ou menos a mesma coisa. Então, assim, se a mãe da Rafaela usar copos com capacidade de 250 ml, quantos copos de água de coco poderão ser servidos? Então, você pega lá 4 litros e transforma em ml, tá? 4 Ô, litros. professor, Oi. eu vi aqui. Ah, não, deixa pra lá, esqueci de falar. Não, mas eu vi aqui que ela vai precisar de 16 copos. Certo. Que eu tava somando aqui no caderno e eu tava fazendo vezes, deu 16 copos. Tá certo. Olha lá como eu vou fazer, ó. Eu vou pegar os 4 litros e vou multiplicar por 1.000. Por quê? Para passar para mililitros. Quando eu pego qualquer coisa em litros e multiplico por 1.000, eu passo para mililitros. Tá? Vocês depois assistem, quem não assistiu minha aula que eu gravei e coloquei lá sexta-feira. Ela explica bem essa parte aqui de conversão, tá? Então aqui eu vou transformar em ml. Por que em ml? Porque o copo está em ml.
né, que a gente fala mililitros. Então, aí você pega os 4.000 e divide por... Então, o número de copos vai ser 4.000 dividido por 250, tá? Olha lá, ó, 4.000 dividido por 250, que vai dar 16, né? Como o Arthur falou. Ó, 16 copos, tá? Então, quantos copos de água de coco poderão ser servidos? 16 copos, tá? É isso aí. 2.2. As unidades litro e mililitro costumam aparecer em embalagens de leite, refrigerante, água e etc. Verdade. São chamadas de medidas de capacidade. E nesses casos, elas indicam a quantidade de líquido que há dentro da embalagem. O litro para embalagens maiores e o mililitro para as menores. Certo? O litro equivale a 1.000 mililitros, né? Então, um litro equivale a 1.000 mililitros. No caso das embalagens de leite, por exemplo, tá? Então, a leite ali vem. Eu não sei o que ele quis dizer no caso das embalagens de leite, mas tudo bem. Porque para todos, né, essa expressão aqui, que a gente sabe que um litro equivale a 1.000 mililitros. Para tudo, tá? Agora, não sei por que que ele falou no caso das embalagens de leite, mas tudo bem. Mas temos ainda embalagens de 500 mililitros, 900 mililitros, 600 mililitros e 300 mililitros, entre outras. Tem todos os tipos de embalagem. Com base na leitura, responda. Em meio litro, há quantos mililitros? Gente, se um litro tem 1.000, em meio litro há 500, né? 500 mililitros. E em 2 litros, quantos mililitros? 2.000. É só multiplicar por 1.000, né? De litro para mililitro. Então, 2.000 mililitros. E em 1,75 litros? Vai, faz isso vezes 1.000. Vai dar 1.750 mililitros. Tá? Letra B. Quantos mililitros há em uma garrafa de refrigerante de 2 litros e meio? Então, você vai pegar 2,5 vezes 1.000, que vai dar 2.500 mililitros. Tá bom? Nossa, daí tá muito fácil. Fácil. Letra C. Quantos copos de 200 mililitros eu consigo encher com 1 litro de leite? Então, a mesma ideia lá do anterior, né? Da água de coco. Então, 1 litro eu tenho 1.000. Então, o número de copos, ó, vai ser 1.000, né? Que é 1 litro, dá 1.000 ml, dividido por 200 ml, que no caso vai dar 5 copos, tá? Então, o número de copos aqui é igual a 5. E a letra D, 2,5 litros de água de coco são suficientes para encher 6 copos de 300 ml cada? Justifique a resposta. Porque às vezes o pessoal fala sim ou não. Então, a justificativa é o cálculo, tá? Então, olha lá, 2,5 litros de água de coco. 2,5 litros vezes 1.000 vai dar 2.500 mililitros. Então, 2.500 mililitros dividido por 300 vai dar. Não vai dar exato, não, isso aqui não, hein? Deixa eu ver. Será? Não, olha lá. 8,3. Então, dá aproximadamente 8 copos. Tá? Então, daria para encher 6 copos? Sim, e ainda sobra. Sim, e ainda sobra água de coco. Tá? E a última aqui, 2.3. Pedro e Tiago produzem suco de açaí para vender. E após produzirem 120 litros, vão dividi-los em garrafas de 500, 1.000 e 2.000 mililitros, de modo que não sobre suco de açaí. Descreva uma forma de distribuir os 120 litros entre os 3 tipos de garrafas. E aí, gente, o que está lembrando esse exercício aqui? Está me lembrando o exercício relacionado à divisibilidade, né? A gente teria que achar os divisores aqui de 120, né? Mas aqui a gente passaria para mililitros, tá? Ou isso aqui para. Ou o contrário, passar a quantidade que cabe em garrafas em litros. Tá me lembrando a divisibilidade. Então, a gente teria que achar os divisores de 120
para a gente ter uma noção, tá? Então, olha lá, os divisores de 120. 1 e o próprio 120, tá? E não vai precisar achar muito, tá? Então, vamos pensar assim, não vamos achar tudo, porque não vai precisar. Pensa comigo, ó. 120 é um número par, tá? Então, ele divide por 2. E aqui tem, ó, 2, vai dar certo, né? Garrafas de 2 litros vai dar certo. Divide por 1, que é 1 litro aqui, ó, que 1.000 ml é 1 litro. Vai dividir. E 500, se eu dividir 120, né, por 0,5, 500 ml, gente, equivale a 0,5 litro. Se eu dividir 120 por 0,5, vai dar também, tá? Daria 240 garrafas, tá? Dá certo também. Então dá para dividir certinho. Então, os três números dá para a gente dividir. Só que aí eles vão poder, não fala, né? Por isso que descreva uma forma de distribuir. A gente pode distribuir da maneira que a gente achar melhor. Por exemplo, a gente poderia dividir aí. Vamos pegar aí 10 garrafas de 2 litros. Se eu colocar 10 garrafas de 2 litros, já vai dar tudo, né? Porque dá 120. Então, vamos pegar aí 5 garrafas de 2 litros. Então, a gente faria aqui a conta, ó. 120 dividido por 2. Daria 60 garrafas, né? De 2 litros. Então, tá. Vamos pegar a metade, vai. Falando bobeira. Daria 30 garrafas. Professor, o senhor, tem uma pergunta, o senhor escreve assim, é com o dedo ou é com o lapisinho que vem do iPad? É com uma caneta mesmo, digital. Ah, tá. Tá? Ó, aí então eu peguei aqui, ó. Dividi então 120 por 2, porque isso aqui é 2 litros. Deu 60. Então eu peguei metade e coloquei em garrafa de 2 litros. Sobrou metade, né? Sobrou 60 litros. Daí eu vou pegar então 60 litros de açaí, vou dividir por 60 litros de açaí. Daria 60 garrafas de 1 litro. Vamos pegar, então, vou colocar 30 também. 30 garrafas de 1 litro. Que é o 1.000 ml aqui, tá? 1.000 ml equivale a 1 litro. 2.000 ml equivale a 2 litros. E agora sobrou, então, sobrou 30 garrafas de 1 litro, né? Eu peguei metade. Sobrou 30 litros. Daria para dividir isso por meio, né? Que é meio litro. Daria 60 garrafas de. Opa! 60 garrafas de meio litro. Tá? Então, isso aqui, ó, presta atenção: 500 ml eu passei para meio litro. 1.000 ml eu passei para 1 litro. E 2.000 mililitros ou ml eu passei para 2 litros. É só dividir por 1.000 cada um deles. Tá? Então, aí eu distribuí dessa maneira aqui, ó. 30 garrafas de 2 litros, 30 garrafas de 1 litro e 60 garrafas de meio litro. Será que deu certo? Ó, para a gente encerrar, ó. 30 vezes 2 deu 60. 60 litros. Mais 30 litros da garrafa de 1 litro, 90. Mais 60 garrafas de meio litro, então 90. Ó. 60 vezes meio, ó, dá 30. 30 mais 90, 120. Tá aí os 120 litros distribuídos nas garrafas. Vamos fazer a correção da situação de aprendizagem 6. Essa situação é continuação aí dos nossos estudos. Está lá na página 152, tá certo? E ela fala de grandezas e medidas, tá? Então, vamos lá. Atividade 1 com como o tempo passa, né, gente? O tempo também é uma grandeza, tá bom? O tempo, ele é uma grandeza. A gente consegue medir o tempo, tanto que a gente tem instrumentos de medida para isso, né? A gente tem relógio, né? E outros instrumentos aí relacionados ao tempo, cronômetros, né? Outras coisas. Indique nos relógios os horários das tabelas. Relógio 1,
Horário 10 horas, relógio 3, 10h45, relógio 2, 11h30, relógio 4, 17h15. Então vamos ver aqui os relógios aqui. Só que para não ficar voltando, eu vou pegar aqui, ó, essa tabelinha e vou copiar ela, tá? E vou colocar ela aqui, ó, aqui em cima, para facilitar para a gente, tá? Então, olha lá, relógio 1, a gente tem que marcar 10 horas em ponto. É um relógio de ponteiros, tá? Então, vamos lá. O relógio ponteiro funciona assim. As horas a gente marca com o ponteiro pequeno. Então, ó, vou fazer um ponteiro pequeno aqui, ó. E os minutos com os ponteiros grandes, com o ponteiro grande. Como aqui é zero, né? 0 minutos. Então, o ponteiro grande, eu vou apontar para 12, tá? Por que para 12? Porque no relógio de ponteiros, ele vai de 1, de 12 até 12 de novo, né? Ele começa no 12, dá uma volta e termina. Ele vai do 1 ao 12, os números aqui. Por que, gente? Por que que vai do 1 ao 12? Porque a hora, o dia, né? É dividido aí em metade dia, 12 horas de dia e 12 horas de noite. Por isso que é de 12 em 12 o relógio de ponteiros. São então, 12 horas de dia e 12 horas de noite. Então tem as 10 horas da manhã e as 10 horas da noite. Aqui, para eu saber, não dá para saber, né? Se é 10 horas. Olhando para o ponteiro aqui, ó, para esse relógio, eu não consigo saber se é 10 horas da noite ou 10 horas da manhã. Eu teria que estar lá presente no momento. Mas quando eu tenho essa informação aqui, ó, em digital. Quando o relógio digital é de 24 horas, aí a gente consegue, tá? Então aqui é 10 horas da manhã, por exemplo, aqui, ó, 5 horas da tarde. Tá? Então vamos lá, relógio 2. Relógio 2, 11h30. 11h30. Então, como aqui é digital, 11h30 da manhã. Então vou representar aqui. Então olha lá, ó, o 11, o ponteiro pequeno vai estar Professor, apontando. posso fazer esse? Hã? Posso fazer esse? Pode, pode. O ponteiro pequeno vai para o 11 e o grande para o 6. Muito bem. É isso mesmo. Olha lá. Ponteiro pequeno no apontando para o 11 e o grande apontando para o 6. Olha lá. Por quê? 30 minutos, gente, equivale a meia hora, tá? Então, 30 minutos é metade da quantidade aqui, ó. Metade do relógio de ponteiros. Então, ó, tudo é 12. Metade é 6. Então, 30 minutos aponta para o 6, tá? Número 3, é, né? O relógio 3. 10h45. Então, ó, vou apontar para o 10 aqui. E 45 minutos, ó, presta atenção comigo, ó. A cada um em minutos é 5, tá? Então, quando aponta para o 1 do minutos é 5, para o 2 é 10, para o 3 é 15. Gente, é tabuada do 5. É só você pegar o número que está aqui e multiplicar por 5. Você passa para minutos. Olha que fácil. Ó, então, 45, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 vai estar apontando aqui para o 9, tá? Então, olha lá, quem não aprendeu ainda a ler relógio assim, o ponteiro grande é os minutos. E é só pegar a tabuada do 5, pegar o um valor que está aqui e multiplicar por 5, tá? Então, vamos lá, vamos apontar o ponteiro grande para o 9. Professor, eu aprendi a contar as horas um mês antes da pandemia. É, nossa. Legal, hein? Que bom. Já sabe contar as horas também. Você sabe, Ana, que tem gente que não sabe olhar nesses relógios aí de ponteiro? Sei. Então, agora é uma oportunidade para aprender, né? Então, olha lá. Relógio 4, 17 e 15. 17, gente. E no digital é 5 da tarde, 5 horas e 15 minutos. Então a gente vai colocar aqui, ó.
O ponteiro pequeno apontando para o 5, porque o ponteiro pequeno é o das horas, tá? Vou aumentar um pouquinho ele. E 15 minutos, lembra? 5, 10, 15. Então, vou colocar o ponteiro grande apontando para o 3. Opa! Não, ele quer grudar ali, mas. Eu não quero. Aí, apontando para o 3. Então, lá. 5 horas e 15 minutos. Pronto. 1.2. Observe os ponteiros relógios e responda as perguntas relacionadas aos cálculos com horas. Então, no relógio 1, está marcando que horas, Ana? No relógio 1. Isaac, pode falar. O Isaac levantou a mão também? Pode falar, Isaac. Professor, lá na casa da minha avó tem um relógio de parede, assim, só que é aqueles lá que não tem o número, só tem um pontinho. Ah, ixi, é dificultar mais ainda, né? Eu É consigo mais. Boas, professor. Tá vendo? Então. Professor, Oi. aí tá marcando 2h40. Ó, deixa eu te ensinar uma coisa, ó. Você tá percebendo que o ponteiro, ele está. Não está ainda totalmente no 2? Ó, ele tá indo do 1 para o É, 2. professor, é que tá aparecendo que tá no 2 ainda. Ó, se você olhar aqui, ó, o ponteiro não tá. Esse é o problema do relógio de ponteiro. Quando ele vai andando, o ponteiro grande vai andando, esse pequeno vai se deslocando. Então aqui ele tá saindo do 1 para o 2. Significa que aqui é 1h40, entendeu? Porque a hora que ele chegar aqui, ele vai estar alinhado aqui no 2, entendeu? Ele vai estar mais reto no 2. Aí quando se fosse 2h40, ele estaria aqui, ó, o ponteiro, ó, mais ou menos, ó, caminhando para o 3, entendeu? Caminhando para o 3. Ele não Ah, eu estaria nesse lado entendi. aqui. É que é muito pequena essas bolas e não dá pra ver. Sim. Então aqui é 1h40, tá? Então vamos lá, ó. Letra A. O relógio 1 marca o início das atividades físicas de uma pessoa que fará uma aula de natação e outra de ginástica, cada uma com duração de 50 minutos. Qual será o horário de término das atividades? Então, ela começou 1h40 e vai fazer duas atividades com duração de 50 minutos cada uma. Ué, então, vamos pensar. Das duas, da 1h40, vamos pensar aqui, ó. É 1h40 da tarde, com certeza, né? Ela vai fazer uma da manhã. Então, 1h40 é assim que escreve, ó, em digital, ó. Dá 1h40 mais 50 minutos, né? Vai dar. Olha lá como a gente tem que somar a hora, ó. 0 com 0, 0. 4 com 5 dá 9. Dá 90 minutos aqui. Só que 90 minutos passa de uma hora. Porque uma hora tem 60 minutos, tá? Então a gente tiraria aqui. Professor, Oi. 90 minutos é 1h30. Uma hora e meia, verdade. Então a gente tiraria aqui uma hora daqui de dentro, né? Ó, 90 minutos é uma hora e meia, né? Então a gente tira uma hora daqui e acrescentaria lá em cima. Então, já que 90 minutos é uma hora e meia, então a gente apaga aqui, ó. A gente subtrai uma hora, deixa eu escrever aqui assim, ó, menos uma hora. Então vai ficar 30, né? 30 minutos, sobe uma hora aqui em cima. Então vai dar 14 horas e 30 minutos. Então a primeira aula é mais complicado, tá? Fazer conta com hora mesmo. Porque aqui daria 13 horas, ó. Ó, 13 e 90 minutos. Não existe. Tá? Subtrai uma hora, daria 14 e 30. Tá? Nem sei se deu para entender que isso aqui subtrai uma hora, mas tudo bem. Ó. Eu tirei uma hora aqui, ó. Menos uma hora dos 90. Deu 14h30. Aí tá. Aí a gente tem que somar mais 50 minutos da outra aula. Mesma ideia, ó. Aqui vai dar 14 horas e 80 minutos. 80 minutos é 1 hora e 20. Então a gente tiraria aqui. Uma hora daqui, ó, de dentro, sobraria 20 minutos.
e passaria uma hora lá para cima. Então daria 15 horas e 20 minutos. Qual será o horário de término das aulas? 15 horas. 15 e 20, né? 3 e 20 da tarde ela vai terminar o horário de término. Tá? Então, gente, cuidado quando for fazer conta com hora e minutos, tá? É assim mesmo, a gente tem que ter mais esse cuidado, porque as horas, elas são contadas na base 60, tá? Porque um minuto tem 60 segundos e uma hora tem 60 minutos. É base 60. Por isso que a gente tem que tomar esse cuidado, tá? Letra B. Ana tem consulta com o dentista às 13 horas. Ela saiu de casa conforme o horário marcado no relógio 2. Quanto tempo falta para Ana chegar pontualmente ao dentista? Então vamos olhar o relógio. Professor, Oi. eu acho que essa pessoa que fez essa apostila de matemática, essa parte de matemática me conhece, É, porque tem muito. toda vez que eu vou pro dentista eu vou 1 hora ou 3 horas. Então, olha só, que engraçado. Tá vendo? Olha só, se você olhar aqui o relógio, né, para ver o horário que a Ana saiu de casa, você vai reparar que o ponteiro grande, o pequeno, aliás, que marca as horas, está entre 12 e a primeira aqui, bolinha grande, seria 1, tá? A primeira bolinha grande seria 1. Então, está entre o 12 e 1. Ou seja, ela não, ela saiu de casa entre meio-dia e 1 hora. Não era ainda 1 hora, entendeu? Esse é o raciocínio. Então, se você olhar aqui, ó, está entre o 12 e a primeira bolinha grande, que significa 1, essa primeira bolinha grande. Então, ela saiu entre meio-dia e 1 hora. Fala em horas, tá? Agora, em minutos, ó. Em minutos, que é o ponteiro grande, está entre os 6 e os 7, que é a outra bolinha grande aqui, ó. Então, ela saiu entre 30 e 35 minutos, tá? Professor, Oi. ela saiu meio-dia e 33. Sim, porque é isso que eu ia falar. Não, 30... Não, 33 não. Ó, pensa comigo, ó. Se aqui é 6... Ah, não, tá certo, 33, você tá certo. Eu que tô pensando errado aqui. Você tá certinho, ó. Se aqui é 6, é 30, né? Porque 6 é 5... 30, que é 30 minutos. Então, ó, 31, 32, 33. É isso mesmo, 34, 35. Então, ela saiu meio-dia e 33. Tá? Então, ela saiu, vamos escrever aqui. Meio-dia e 33. Para chegar a uma, falta 27 minutos, né? Professor, Oi. esse relógio aí é meio estranho, porque a maioria dos relógios ponteiros assim na vida real sempre tem 5 minutos antes da hora. Então, é. Faltam Não, 27. tá certo, professor. Porque esse é de 5 em 5, então o pequenininho é 4 e o próximo a hora assim, quando for no minuto, é 5. Onde que você fala que é próxima hora, Ana, para eu entender aqui? Assim, próxima hora, por exemplo, é meio-dia, vai para 1 hora, 2 horas. Ah, tá faltando os números, você quer dizer aqui, né? É, quanto falta os números? Aqui, ó, tá faltando um, né? O dois. Eu É, já vi mas. ela assim. Então, mas existe sim relógio assim mesmo. Né? Igual o Isaac comentou que tem um relógio lá na. Acho que na casa da avó dele, não é, Isaac? Que não tem nenhum. Não tem nenhum número, é isso? É uns palitinhos. Então, existe relógio assim. Aí já é para uma pessoa mais experiente, que sabe realmente ler, já conhece as posições, né? Igual a esse aqui, ó. Que ela já vai saber que lá em cima vai ser o 12, que embaixo vai ser o 6. Tem relógio também com numeração romana também. Eu já vi, já é bem legal também, com Também numeração já romana. vi. Então vamos lá. Então a gente já descobriu a letra B aí, vamos fazer a atividade 2. Temperatura no dia a dia.
2.1. O termômetro é um aparelho usado para medir temperaturas. Então, olha lá, gente, temperatura é uma grandeza também. Ela pode ser medida. Ele consiste em um tubo capilar que contém um bulbo cheio de mercúrio. E à medida que a temperatura aumenta, esse líquido se expande, definindo assim a temperatura de um corpo ou ambiente. Então, ele está se referindo ao termômetro clínico, né? Aquele termômetro que a gente não está vendo quase mais hoje. A gente está muito, hoje em dia, vendo aquele digital, inclusive a laser, né? Que eles fazem a leitura da gente quando a gente entra em algum estabelecimento, na escola, o dia que voltasse, ia ser assim também. Então, esse termômetro aqui que está se referindo é o mais antigo, tá? Que antigamente eles colocavam vassoura. Professor, Oi? eu tinha um termômetro de sapinho, sabe? Eu tava doente, só queria que medisse minha temperatura com ele. Nossa, eu adorava ele. Então, Que pena legal, que eu né? quebrei ele, porque eu tava me. Mamãe mandou medir minha temperatura e eu joguei ele no chão sem querer. Ai, quebrou. Então era esses que tinham líquido dentro, não era? Olha, Devia professor. ser. Era aí, hora que quebrou, caiu um líquido, um negócio prata dele. É, caiu. É isso aí, é esse mercúrio que fala aqui, ó, no texto. Tá? É um líquido, é um metal, tá? Na realidade, que ele na temperatura ambiente, ele é líquido. Então, o mercúrio, ele é um tipo de metal. Só que ele é até, não é, já brinquei com isso aí, mas nem é bom, né? Porque ele contamina a mão da gente, assim, né? Não é bom para a saúde, tá? Só que existe também, eu tenho na minha casa um termômetro desse aqui na parede, que ele tem esse líquido vermelho, tá? Só que é de álcool, também tem o de álcool, tá? Não tem só o de mercúrio, não. Tá? Mas é isso aí. Aqui, ó, tem vários, então, termômetros, tá? Marcando várias temperaturas. Se a gente olhar aqui, ó, esse termômetro aqui está marcando, ó, 40 graus Celsius, tá? Esse aqui está marcando 40, então vou marcar aqui, ó. 40 graus Celsius. Esse outro está marcando, ó. Se a gente olhar bem, ó, ele está entre o 20 e o 30. Então, cada pauzinho aqui vai ser 2, eu acho. Ó, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, cada um é um mesmo, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, esse aqui está marcando 25. Opa, deixa eu marcar desse lado, ó. 25 graus Celsius. Esse outro, ó, está marcando. Está entre o 10 e o 20. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Está marcando 15. 15 graus Celsius. E esse outro, olha lá. Ele está entre 0 e 10. Está um pouquinho acima do zero. Então, está no 1. 1 grau. 1 grau Celsius. Está aí as temperaturas que eles estão marcando. Com base na imagem apresentada, responda às seguintes perguntas. Letra A, qual é a temperatura descrita em cada termômetro? Acabamos de responder, né? Letra B, qual é a diferença térmica entre a maior e a menor temperatura apresentada pelos termômetros? Então, a diferença entre a maior e a menor? A maior é 40, tá? Espera aí, vamos responder a letra B? Aqui, ó. Aqui. A maior é 40, a menor é 1. Tá? Então a diferença vai dar 39 graus Celsius. Então, letra B, a diferença é 39. Letra C. O termômetro é utilizado frequentemente nas residências para averiguar se uma pessoa está ou não com febre. Verdade. Pesquise ou converse com algumas pessoas sobre qual é a temperatura de uma pessoa com febre. Registre seus apontamentos. Então, se vocês perguntaram, né, para mãe, né, pai, avó, para alguém, ela vai falar que quando a pessoa está com uma temperatura geralmente acima de 37, né, na realidade febre tem que ser acima de 37, o médico fala, né, 37,7, eu acho, é alguma coisa assim, tá? Então seria febre, tá? Acima de 37. 0,7 já seria uma febre. Então vamos lá.
Os médicos sempre falam para verificar. Porque às vezes a pessoa está com uma febrinha baixa, tá? Que ele fala quando está abaixo de 37,7. É quando é febre mesmo, é acima disso. Tá? 38, 39. Tá? 2,2. Professor, Oi. eu coloquei que acima de 35, 37,5 é febre. Ah, pode ser também. Pode ser. Sem problema. 2,2. Foi observada a temperatura na cidade de São Paulo ao longo do dia, como mostra o gráfico a seguir. Então, olha lá, na cidade de São Paulo, a gente observa o gráfico, tem horas aqui e graus aqui. Então, duas grandezas, né? Grandeza tempo e grandeza temperatura. Às 8 horas da manhã, estava marcando aqui próximo. Ah, então, ó, 13 graus ele marcou, tá? Às 10 da manhã, 18 graus. Às 14 horas, né? 2 da tarde, 22 graus. E depois, às 16, 23. Às 18, foi caindo para 20. E às 20 horas, 17. Com base nos dados apresentados, respondo as seguintes perguntas. Em qual horário foi atingida a temperatura máxima e depois e a mínima? Então, a máxima foi atingida aqui, ó, 23 graus a 16 horas, tá? Então, a máxima, às 16, não sei responder aqui, ó, a máxima. Às 16 horas e a mínima às 8 horas, né? Foi 13 graus. Tá? B. Pesquise o significado de amplitude térmica e após a pesquisa determine a amplitude térmica apresentada no gráfico. Gente, amplitude térmica é a diferença de temperatura, tá? Em uma cidade. Às vezes vai falar assim, ó, hoje a amplitude térmica será de 15 graus, ou seja, a diferença entre a maior e a menor temperatura, tá? Amplitude térmica. É a diferença entre a maior e a menor temperatura. Nesse caso aqui, a amplitude térmica será de, a maior foi 23, né? A menor 13. 23 menos 13. 10 graus Celsius, tá? Então, a amplitude aqui foi de 10 graus Celsius. Letra C. Pesquise a previsão do tempo para amanhã, no local onde você está, e registre as temperaturas máximas, mínimas e amplitude térmica. Então, vamos lá, né? Que aqui, gente, isso aqui é uma resposta pessoal. Mas se eu fosse pesquisar, eu ia colocar aqui, né, ó. É, temperatura em Ribeirão Preto, onde a gente está. Ó, previsão do tempo nos próximos dias. Se você fosse ver aqui uma previsão, ó, aqui seria 38 hoje, ó. Amanhã 38, a máxima 20, a mínima. Bem calor, hein? Amplitude daria de 18 graus, tá? Então, aqui não foi, no caso, aqui para nós, ó. Máxima 38. Mínima 20. Amplitude. Que é a diferença entre elas, né? 38. Nossa, meu preço é bem feio. 38 menos 20 vai dar 18 graus. Muito alta a amplitude, hein? Olha lá. É isso aí. Atividade 3. Volume, área e volume. Carlos percebeu que é possível calcular a área delimitada por quadrados e retângulos com base na quantidade de quadrados de lado 1 centímetro que cabem, entre aspas, no seu interior. Neste caso, o quadrado de lado 1 centímetro delimita uma área plana de 1 centímetro quadrado. Tá?
Aqui significa que esse quadrado de 1 centímetro aí... Peraí, deixa eu fazer direito, vai. Tem uma área de 1 centímetro quadrado, tá? Observe na imagem que é a área plana da figura 1, né? Observe na imagem que a área plana da figura 1 é de 1 centímetro quadrado. Essa aqui, ó. Ela tem uma área aqui de 1 centímetro quadrado. Com base nas informações apresentadas, responda as seguintes perguntas. Qual o valor da área da figura 2? Explique o procedimento utilizado na resolução. Gente, se a gente sabe que esse quadradinho tem 1 centímetro quadrado, a figura 2, ela possui 1, 2, 3, 4 quadradinhos iguais a esse. Então, é só multiplicar 1 vezes 4. Então, a área aqui total vai ser de 4 centímetros quadrados. Qual o procedimento? Então, vamos lá. Letra A. A área é de 4 centímetros quadrados, pois a figura 2 tem uma área equivalente a 4 áreas da figura 1. Uai, esse é o procedimento. Então, se você olhar aqui, ó, peraí, figura 1, que tem 1 centímetro quadrado de área, a figura 2 tem 4 vezes a sua área, ó, porque cabe 4 desses aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Então, essa é a explicação, tá certo? B, qual será a área de um quadrado de 4 centímetros de lado? Explique como você chegou no resultado. Vamos fazer a B aqui, ó, do lado. Então, eu tenho um quadrado. E esse quadrado tem um lado de 4 centímetros. A gente tem que lembrar que o quadrado tem os lados iguais. Como que calcula a área do quadrado, gente? A área do quadrado, ela é feita fazendo lado vezes lado. Ou então, lado elevado a 2. Que a gente fala lado ao quadrado. Por isso que quando é elevado a 2, é lado ao quadrado. Então, no caso aqui, a área vai ser 4 ao quadrado, ou seja, 16 centímetros quadrados. Sempre que for área, tá? Tem que colocar o elevado a 2 aqui. Se tiver em centímetro, você coloca centímetro quadrado. Se tiver em metro, coloca metro quadrado, tá? Sempre que for área. Então, a explicação de como chegou no resultado está aqui. Está aí. Tá bom? 3.2. Com base no que você aprendeu sobre áreas, determine a área de cada figura a seguir. Então, olha só. A gente tem aqui que cada quadradinho tem uma área de 1 centímetro quadrado. Então, aqui, ó, cada lado mede 1 centímetro. Um por um. Então, olha, gente, para saber a área da figura 1, a gente vai contar quantos quadradinhos cabem aqui. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, aqui cabe 8 quadradinhos. Aqui eu tenho, então, 8 centímetros quadrados. Que é só fazer 8 vezes a área de um quadradinho. 8 centímetros quadrados. E aqui, então, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4 quadradinhos na vertical e 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos na horizontal. 4 vezes 5, 20. Então, aqui eu tenho 20. Então, eu tenho 20 centímetros quadrados de área aqui. E agora, o triângulo, como é que faz? Presta atenção comigo, ó. Você concorda que esse triângulo, se a gente completasse aqui, ó, presta atenção comigo, ó. Eu vou completar aqui. Se a gente completasse aqui, daria um retângulo, né? Um retângulo de que área, ó? Se a gente prestar atenção, daria um retângulo de 1, 2, 3, 4 de altura e 1, 2, 3 de largura, né? Então, 3 assim, 4 assim. 4 vezes 3, 12, né? Então, daria 12 centímetros quadrados. Como o retângulo está dividindo ao meio o retângulo, o triângulo é metade, né, desse retângulo, a gente divide por 2. Então, 12 dividido por 2.
Então, esse triângulo vai ter 6 centímetros quadrados. Viram como é que faz para descobrir, então? Nesse caso, quando é triângulo, é só fazer isso. Metade, né? Então, o triângulo aqui vai ser a metade aqui da área do retângulo. 3.3. Olha lá. Carlos percebeu que é possível calcular o volume de objetos com base na quantidade de cubos de aresta 1 centímetro que é necessária para formar este objeto. Então, vamos comentar isso aqui. Gente, volume. Ó. Volume, gente, é uma grandeza também. O volume... Professor. Oi. Foi na anterior nessa que eu fiquei com dificuldade. Ah, nessa aqui, do triângulo? Ou em tudo? É, e a outra? Ah, entendi. Mas e agora, você entendeu? Sim, entendi. Que bom. Gente, olha só, o volume, né? Ele é uma grandeza também. É uma grandeza que mede a quantidade de espaço, né? Que um líquido ou um gás ocupa, um corpo ocupa, tá? Que até o nosso corpo ocupa um volume. Então, por exemplo, quando você pega uma caixa de sapato e abre ela, lá dentro da caixa cabe um volume, né? Qual a quantidade de volume que cabe lá dentro? Para a gente saber, a gente precisa calcular, né, o volume da caixa. Para isso, a gente precisa, então, medir suas dimensões. O volume, gente, está relacionado ao 3D, tá? Três dimensões, que é comprimento. Então, se eu tenho uma caixa, então aqui, ó, no cubo, eu tenho largura, altura e comprimento. Mas o cubo, ele tem todas as dimensões iguais. Diferente do paralelepípedo, né? O paralelepípedo é aquela caixa famosa, a caixa de sapato, tá? Paralelepípedo, tá? Olha lá. É uma caixa. E ela tem volume também. Então, ela tem comprimento, altura e largura. Tem as três dimensões, tá? Olha lá, ó. Mais ou menos, tá, gente? Se eu fosse construir uma caixa, eu ia fazer assim, ó. Pera, deixa eu desenhar um retângulo. Quer ver? Ó, vou ensinar vocês. Ó. Desenho um retângulo. Tá vendo? E aí vocês vão desenhar um retângulo igual atrás, ó. Tá vendo? E aí é só ligar os pontos aqui, ó. Ligar os vértices, né? Olha que interessante. Não fica bonito demais? Fica muito legal. Olha lá. Uma caixa. Tá vendo? Esse é o truque para desenhar uma caixa. Ou pode ser um cubo também. Isso aqui é essa figura chamada de paralelepípedo na matemática. Tá? Então, ele tem aqui, ó, largura. Não, largura não. Vamos pôr comprimento aqui. Tem largura, que é aqui, ó. E tem altura. Então, as figuras tridimensionais, né? Que aqui é um... O que, que é isso aqui? Isso aqui é um bloco retangular, ou também conhecido como paralelepípedo. Um outro nome para ele é um prisma de base retangular, tá? Isso aqui que eu estou falando é um sólido geométrico, tá? Todo sólido tem volume, tá? Ele tem volume. Então, volume por quê? Porque cabe, se ele fosse uma caixa, cabe coisa aqui dentro, tá? Cabe objetos, cabe líquidos, cabe gases, cabe alguma coisa aí dentro, tá? Então, volume geralmente, pessoal, é calculado em metros cúbicos, tá? Então, metro cúbico. E aí a gente tem os múltiplos e os submúltiplos do metro cúbico. No caso aqui, a gente está falando do submúltiplo, do centímetro cúbico. Essa palavra C na frente do M, né, ó, metro cúbico é o padrão. O C na frente fala que é a centésima parte do metro, tá, cúbico. Por isso que é centímetro cúbico.
Então, ele fala aqui, ó. Carlos percebeu que é possível calcular o volume de objetos com base na quantidade de cubos de aresta 1 centímetro que é necessária para formar este objeto. Neste caso, o cubo de aresta 1 centímetro, né, tem um volume de 1 centímetro cubo. Então, olha cá. Eu tenho o cubo que tem todos os lados iguais, tá? Para calcular o volume de qualquer coisa, você multiplica as três dimensões. No caso do cubo, ele tem os três lados iguais. Então, fica L vezes L vezes L, ou seja, L elevado a 3. Então, quando alguma coisa está elevada a 3, lembra que eu falei que é elevado ao cubo? Por isso, por causa do volume do cubo. Então, quando foi elevado a 3, é ao cubo. Então, aqui eu tenho L ao cubo. Então, o volume desse cubo vai ser 1 ao cubo, que é 1 centímetro cúbico. Tá? Centímetro cúbico é unidade de volume. Então, olha só. Aqui, ó, eu tenho uma pilha de cubinhos. Quantos cubinhos eu tenho aqui? Então, a gente pode contar aqui, ó. Nessa pilha de baixo, eu tenho 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eu tenho 9. 9 na de baixo, ó. E na de cima, eu tenho 1, 2. 1, 2, 3. 2 vezes 3, 6. Eu tenho 6. 6 com 9 vai dar 15. Então, eu tenho 15 cubos iguais a esse. Por isso, eu tenho 15 centímetros cúbicos de volume. Tá bom? Sabendo que os sólidos a seguir foram formados por cubos de 1 centímetro cúbico, então, cada cubo tem um volume de 1 centímetro cúbico, determina o volume de cada um. Então, olha só. É fácil, ó. Para a gente saber quantos cubinhos tem aqui empilhado, que é o que a gente precisa saber, a gente vai multiplicar comprimento por largura por altura. Então, vamos lá. No comprimento, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Na largura, temos 3. E na altura, temos 2. Então, o volume dele vai ser a multiplicação de 6 vezes 3 vezes 2. Então, olha lá. A gente pode fazer esse aqui primeiro, ó. 3 vezes 2, 6 vezes 6, 36. Então, eu tenho 36 centímetros cúbicos. Tá certo? E nesse aqui, ó, grandão, ó. Mesma ideia. A gente vai medir a largura, o comprimento, a largura e a altura. Comprimento, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui também, ó. A largura, 1, 2, 3, 4, 5. E a altura, 1, 2, 3, 4, 5. Tudo igual. Então, ele tem 5 por 5 por 5. Então, ele é tipo um cubo gigante. Perceberam? É um cubo gigante, ó. Tem todos os lados iguais, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então, tem 5 por 5. Então, aqui vai ser 5 ao cubo, né? 5 vezes 5 vezes 5. Que vai ser quanto, ó? Ó, 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, 125. Tá vendo como a gente usa a potenciação? Depois que a gente aprendeu, então, a gente vai usar sempre, tá? Potenciação em várias matérias de matemática. Em vários conteúdos vai cair potenciação daqui para frente, tá bom? Não somente o assunto potenciação. Em vários conteúdos vai ter potenciação. Agora a letra C. Olha a letra C. Parece um prédio, gente. Parece um prédio. Vamos lá, vamos medir aqui, ó. Vamos medir a largura. Ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 cubinhos de largura. De comprimento, aliás, né? Opa, eu confundo toda hora largura e comprimento. A largura aqui é 3. E a altura, ó, bem alto, bem maior, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Professor. Oi. É aqui na apostila, tá assim, testando seu conhecimento. A gente já vai fazer essa? Não, essa daí é agora não, tá? Olha só. Depois eu comento sobre essa, tá? Olha lá, volume, ó. A gente, então, vai multiplicar, para achar o volume dessa figura aqui, parece um prédio, a gente vai multiplicar as três dimensões, ó, 10,
Opa, 10 vezes 6 vezes 3. Olha lá, 10 vezes 6 vezes 3. 10 vezes 6 é 60. 60 vezes 3. 3 é 6. 3 é 6, 18. Vai dar 180 centímetros cúbicos. Então, essa figura aqui, ó, tem 180 cubinhos empilhados aqui. E cada cubinho tem 1 centímetro cúbico. Então, ela tem 180 centímetros cúbicos, tá? 3,4. A imagem abaixo se refere a uma caixa d'água de um pequeno edifício de São Paulo. Então, olha lá, tem uma caixa d'água. Agora que você já aprendeu como calcular volume de blocos retangulares, responda a questão a seguir. Letra A, qual é o volume em metros cúbicos da caixa d'água? Então, gente, para a gente calcular o volume dessa caixa d'água, a gente tem que multiplicar as três dimensões. Então, vamos lá, o volume é 2 vezes 6 vezes 3. Comprimento vezes largura vezes altura. 2 vezes 6, 12. 12 vezes 3, 36 metros cúbicos, tá? Que aqui tá em metro, tá? Então, metro vezes metro dá metro elevado a 3. A ideia é a mesma, tá, gente? Ó, metro vezes metro vezes metro, metro elevado a 3. Por quê? Apareceu metro 3 vezes aqui. Por isso que é metro cúbico. Tá bom? Volume da caixa, então, é 36 metros cúbicos. Eu vou apagar que eu fiz coisa errada aqui. B. Pesquise em sites ou livros sobre a conversão de metros cúbicos para litros. Após a pesquisa, determine a capacidade da caixa d'água em litros. Então, gente, eu vou falar para vocês, ó. 1 metro cúbico, se a gente pesquisar, vai dar isso aqui, tá? Equivale a 1.000 litros, tá? 1 metro cúbico equivale a 1.000 litros. Tá vendo que aqui é a caixa d'água de um pequeno edifício? Então, ele quer que a gente converta a capacidade dessa caixa d'água em litros. Então, ó, a capacidade aconteceu aqui. Capacidade vai ser igual a 36 vezes 1.000. Ou seja, 36 mil litros. Tá? Então, a capacidade da caixa d'água desse edifício é de 36 mil litros. Pessoal, um comentário. A capacidade também é uma grandeza. Ela mede quanto cabe, né, de líquido ou gás dentro de algum recipiente. Tá? Geralmente não, né? A unidade padrão da capacidade é o litro, tá? Então, qual a capacidade de uma garrafa de refrigerante? Aí é quantos litros cabem lá dentro. Tá? Essa é a diferença de capacidade e volume é essa. São as unidades de medida. A capacidade se refere ao líquido, ao gás que cabe dentro de um objeto. O volume se refere ao objeto, entendeu? Quanto cabe dentro dele em metros cúbicos. É engraçado, mas é assim, são parecidos, tá bom? A capacidade, então, ela é medida em litros e o volume é medido em metros cúbicos. E a gente viu, então, aqui, ó, se vocês pesquisarem, vai, vamos pesquisar, vai. Ó. Olha aqui, ó. Volume, vamos colocar assim, um metro cúbico. Ó, 1 metro cúbico em litros. Tá vendo? Olha lá, o Google já mostra. 1 metro cúbico é igual a 1.000 litros. Tá bom? É isso aí. Letra C. Por segurança, 20% da capacidade da caixa d'água não pode ser utilizada, né? Tem que deixar uma quantidade aí, por segurança.
determina a quantidade de água disponível para abastecimento do edifício. Então, pensa, 20% não pode ser utilizado. Então, ó, vamos marcar assim, ó, 20% não pode ser utilizado. O restante é 80%. Então, 80% está disponível para ser utilizado. Tá? Quanto é isso? Isso que ele quer saber. Então, a gente tem que calcular 80% de 36 mil. Tá? Vamos relembrar como que calcula 80% de 36 mil? Gente, 80% é 80 sobre 100. Tá? Essa símbolo aqui da porcentagem significa sobre 100. Por isso que fala por cento, né? Dividido por 100. 80 por 100. A gente vai fazer vezes 36 mil. Olha que fácil que vai ficar essa conta, ó. Então, quando eu multiplico isso aqui, eu posso cortar dois zeros aqui e dois zeros aqui. Por quê? Porque é como se eu dividisse por 100 esse número e por 100 esse. 100 por 100 vai dar 1. E aqui vai dar 360. Então, agora é só a gente fazer assim, ó. 80 vezes 360. Porque aqui, ó, dividido por 1, não vai mudar nada. Então, a gente faz 80 vezes 360. Ou 360 vezes 80. Desce um zero. 8 vezes 0, 0. 8 vezes 6, 48, vai 4. 3 vezes 8, 24. Com 4, 28. Então, olha lá. 28.800 litros. Tá? Então, olha lá. Determine a quantidade de água disponível para abastecimento do edifício. Então, a quantidade será... A quantidade disponível é de 28.800 litros. Tá certo? É isso aí, pessoal.